Pessoas com transtornos globais do desenvolvimento, como o autismo, têm garantia de atendimento pelos planos de saúde. A decisão é da Agência Nacional de Saúde Suplementar e começou a valer agora em julho. Maria Fernanda é autista. Faz 8 terapias com atividades diárias fundamentais para manter uma rotina saudável e aprimorar as funções básicas. Para a mãe, correr o risco de ficar sem cobertura do plano de saúde para o tratamento é assustador. Quem é mãe, quem é pai, quem é responsável por uma criança autista, por um adolescente, enfim, sabe o quão é importante todos os dias eles estarem nessa batalha. A decisão recente do Superior Tribunal de Justiça, que aprovou o chamado rol taxativo, trouxe muita angústia para os pais, pois limitava a cobertura dos planos ao que estivesse na tabela da Agência Nacional de Saúde. Mas a ANS aprovou as regras para usuários com transtorno do espectro autista. A única coisa que a gente sabe é que nós pagamos e que nós queremos que nossos filhos eles tenham todas as terapias que são consideradas importantes para eles. A partir deste mês, passa a ser obrigatória a cobertura de qualquer técnica indicada pelo médico para o tratamento do paciente autista. A norma valida sessões ilimitadas com fonoaudiólogos, psicólogos, terapeutas ocupacionais e fisioterapeutas. Existem diversas formas de abordagem dos transtornos globais do desenvolvimento, desde as individuais, realizadas por profissionais treinados em uma área específica, até as compostas por atendimentos multidisciplinares. Tivemos uma vitória que certamente vai ser maravilhosa.